Meninas de 11 a 13 anos de idade estão recebendo a vacina contra o HPV, fazendo parte de uma campanha através da Secretaria da Saúde de Parnaíba, sendo aplicadas em algumas escolas da cidade. Essa é a segunda dose da vacina, que tem a finalidade de proteger contra os principais vírus do HPV, esta sendo quadrivalente, servindo como prevenção do vírus, que é causador de colo uterino. Vacinando, você está prevenindo, né? Uma criança de ficar exposta a esse vírus que é muito causador do câncer de colo uterino. Então, se ela é vacinada agora, daqui a 10, 15, 20 anos ou até menos, né, ela está diminuindo o risco de ter o câncer. Lógico que a vacina a pessoa não vai deixar de fazer os exames, de fazer o controle com o ginecologista, mas com certeza a vacina é muito segura e tem uma eficácia muito boa e irá reduzir e muito a incidência do câncer de colo uterino e dos outros cânceres também. A enfermeira explica alguns pontos importantes sobre a vacinação, que são eles. Qual a meta da campanha de vacinação? Nós começamos a fazer a segunda dose agora, então a gente tem em torno de 4 mil meninas a serem vacinadas agora. Todo mês aumenta, porque as meninas que vão completando 11 anos, elas vão procurando a unidade de saúde. Algum efeito negativo? Essa vacina, como as demais vacinas do Programa Nacional de Imunização, é uma vacina segura. É uma vacina que foi feito vários estudos, né, vários testes para ela ser implantada na rotina. Então, o que pode acontecer são eventos adversos mínimos, né, muito parecidos com as demais vacinas. Não tem nada de tão diferente das outras vacinas. Vacinação nas escolas. A vacina é segura, ela está nos postos de saúde. Nós temos um calendário escolar para estar fazendo nessas meninas de 11 a 13 anos. Cada unidade de saúde, ela está indo na escola que faz parte da sua área de abrangência, né? E as escolas que não estão dentro da área de abrangência de nenhum PSF, nós da Secretaria Municipal de Saúde, a gente tem uma equipe que está indo fazer a vacinação nessas escolas. A primeira escola a participar dessa campanha foi o Ginásio Clóvis Salgado. As alunas receberam a vacina, aplicadas por enfermeiras que estão fazendo parte da campanha de vacinação. A gente está administrando a segunda dose da vacina do HPV. Ela é voltada para aquelas meninas que tomaram a primeira dose em março, certo? A vacinação do HPV, ela é composta de 3 doses. A primeira, que foi dada em março, a segunda, que é dada 6 meses após a primeira, que é essa dose que a gente está aplicando agora, e a terceira, que é após 5 anos, que no caso vai ser em 2019. Para a escola, esse tipo de campanha é super importante. Essa vacina está prevenindo eles do papiloma vírus humano, que é o HPV, conhecido como HPV, não é? Que é um vírus de potência muito forte e que futuramente esses adolescentes poderiam ser afetados por eles.